Hoje, assim, a reforma agrária no Brasil é bastante atual e bastante importante, né? Que nós podemos, sim, construir um outro país aqui se nós fizer a reforma agrária, né? Porque vai gerar emprego, vai gerar riqueza, vai ajudar a distensionar as cidades que estão bastante tensas, né? Então a importância dela é de fundamental, assim, para resolver esse problema que nós temos no país. Quando se fala em reforma agrária, é o acesso à terra, é o acesso a crédito, acesso à saúde pública, acesso à escola pública, acesso às universidades públicas, acesso à assistência técnica, todas as condições de infraestrutura social básica. Grandes cidades, o índice chega a 20% da população desempregada. Então, uma cidade como São Paulo tem quase 2 milhões de pessoas desempregadas. Então, são milhares, né, milhões de pessoas desempregadas no mesmo espaço, né? O que que gera isso? Gera violência, gera criminalidade alta, né? Enquanto que no campo, né, não que não tenha violência, mas você não se submete à fome, à miséria, né? Então automaticamente o índice de violência cai muito no campo, né? Porque as pessoas têm seu trabalho, têm sua casa. Então a gente faz um trabalho de conscientização da importância do convívio com a terra. Então nós temos essa tarefa de trazer mais companheiros que estão na cidade, que basicamente essas famílias são oriundas do trabalho com a cana-de-açúcar, né? E no período da entre-safra eles ficam desempregados, então nós organizamos, juntamos essas famílias. Né? Bem que aí eles fizeram lá a reunião, que a gente no outro ano estava na terra e não sei o quê, diga, assim tá bonzinho. Para o ano nós já vai com a terra, já vou ir embora. Hoje. Tantas terras improdutivas. Então, a partir daquela razão que eles se sentem ali passando fome, necessidade, então eles vão para reuniões, nós marcamos uma reunião. Ele passa em média de dois a três meses, e aí chega o dia, né? E aí o pessoal já está preparado com lona, com um pouco de alimentação, ferramenta de trabalho, as crianças, enfim, já está todo mundo preparado ali só esperando o dia. Primeiro ocupar, depois resistir. Nos organizar, produzir, depois dividir. Primeiro ocupar, depois resistir. Nos organizar, produzir, depois dividir. Quando se fala do movimento sem terra, que é um movimento fora da lei, né? Nós rebatemos isso com muita tranquilidade. O movimento sem terra ele tá amparado pela nossa Constituição Federal. Porque no seu artigo 184 da Constituição Federal, diz que toda terra que não cumpre sua função social, ela deve ser utilizada para fins de reforma agrária. Quando o povo descobriu que existia a lei da reforma agrária e os governos não estavam fazendo, o que que vamos fazer? Vamos começar a ocupar as áreas e pressionar o governo. Beleza? NB. NB não, é militante. Não, é NB 100 então. NB 100. 100 terra. NB 100, pode entrar. Forma de mostrar para os governos que existe pueblo, existe terra, só falta vontade de resolver o problema. Então abriu vermelho nesse sentido. Mostrar para o governo que o povo quer trabalho, o povo quer produzir e que temos aonde produzir.
só não fazemos porque eles não deixam. Então começamos a mostrar para o governo que tem que fazer a reforma agrária. E aí, além de tirar da violência, da prostituição que se tem muito nas cidades, porque aqui assumir ele se reconstrói novamente enquanto ser humano. Lá eles são excluídos e aqui eles criam uma identidade de sem terra, de camponês. E antes eu vivia na cidade passando necessidades, mas hoje já posso dizer, mesmo sem ter os recursos, mas já vivemos de barriga cheia. E lá não tem futuro não. Em rua não tem futuro, só pra quem tem, né? E nem se acostuma mais na rua. Eu digo, é, aqui eu acho que é melhor do que na rua, porque na rua é muita zoada de viola, né? Muita zoada assim, muita violência. Só o passo de uma família, por exemplo, sair de uma situação como essa, onde não tem casa, não tem trabalho, não tem condições de pelo menos ter 3 refeições diárias, né? E vai para um acampamento, que a situação ainda é muito, muito difícil ainda, mas pelo menos ali você tem ali a solidariedade, né? Tem toda uma força mais que ajuda a resistir. E essas que não tem, a gente vai ter que fazer uma formação com ele, ensinar um pouco, aprender um pouquinho. Porque ninguém nasce sabendo hoje, né? Se eles estão lá na cidade, não tem jeito de eles aprender. Plantar uma rama de mandioca, porque eles não sabem, não tem terra, não tem nada, né? Então eles têm. Primeiro tem que dar um pedacinho de chão para eles, para depois eles aprender a plantar, né? A terra, né? Está sendo bom, uma experiência nova, nunca imaginei estar assim acampado, só via pela televisão e era uma coisa diferente, né? Que eles mostram o lado violento da coisa, não mostra mesmo o que está passando ali dentro do acampamento, como é a vivência, não mostra, mostra um lado mais sangrento mesmo. Então, uma experiência, eu estou gostando bastante, tem 1 ano e pouco já. Nós hoje estamos aqui com 40 núcleos, de 15 famílias cada núcleo. Então, com 15 famílias, fica mais fácil para você conversar, fica mais fácil para você estar passando, como funciona. Então, são 40 núcleos, e nesses núcleos tem 2 coordenadores, um coordenador e uma coordenadora, e cada família está em um setor, né? Saúde, infraestrutura, cozinha, educação, segurança, e por aí vai. Aqui é tudo no coletivo. É pro grupo? Como é que vai? Nos núcleos. Núcleo de base, que é as NB, né? Aí hoje uma NB molha a horta, amanhã outra NB molha. Por exemplo, são 90 NB que tem. Aí começa do 1, aí vai até 90. Aí depois volta no 1 de novo. O coletivo vai rodando. A companheira aqui, ela já tem 7 anos que luta pela terra. Mas que é aquele processo que eu falei, que foi ocupar uma terra, uma área, e foi despejado, depois foi despejado de novo, mas aí acabou até hoje, infelizmente, ainda não conseguiu a terra. Tá? Então o processo é muito lento para poder se desapropriar uma terra. Porque até muitas vezes o próprio órgão que é responsável, que é o INCRA, é muito lento. Muito, muito lento. Então as famílias ficam aí sofrendo, aí. Imagina se passar 7 anos morando numa situação dessa. Não é uma vida fácil para ninguém, se sair dentro de uma casa, por mais pequenininha que fosse, né, que tu não fosse tua, para morar embaixo de uma lona. Mas depois que tu tá lá, é um processo de adaptação, logo você começa a entender todo o processo e acaba acostumando até conseguir sua terra. Né? E aí a mulherada e as crianças, elas fazem a diferença nos acampamentos, porque o marido sozinho também, com certeza, não sei se ele resistiria a ficar, né? Então, se está toda a família junto, as dificuldades, os problemas, eles são menos, estão ali presentes, né? Então, se tu deixa parte da tua família para trás, como é que tu vai conseguir aguentar ficar no acampamento? É assim que está todo mundo junto, passam pelo mesmo processo, conquistam a terra, vão para a terra todo mundo junto. E dali é que se cria toda essa belezura que é os assentamentos. Quando se chega ao assentamento,
já se resolve três problemas de cara. É a questão da moradia, você vai estar morando no lote, né? A questão da alimentação, você vai estar produzindo para se alimentar. E a questão do trabalho, você vai estar trabalhando no lote, ou coletivamente, ou semi-coletivo, individualmente, mas está trabalhando. Né? Então, isso já, de cara, já resolve os três problemas, que são os três problemas mais graves que nós enfrentamos hoje no Brasil. Né? E, além disso, tem um outro ganho, que esse é, para nós, na nossa avaliação, é o mais importante, que é o resgate da cidadania das pessoas. Uma família que está jogada no campo não é cidadã, né? Então ela começa a entender que ela tem direitos, né? E começa a lutar pelos seus direitos, né? E a partir do momento que se conquista esses direitos, ela se sente cidadã, né? Então isso é o desses três elementos, é o mais prático, mas o que nós consideramos mais importante é o resgate da cidadania, né? Ninguém suporta mais, o povão tá passando fome. Brasília não vê, tá dormindo. Governantes viajam, se escondem. É que a solução é fazer vistoria na terra. E missão logo sai, cooperativa, quem administra o que planta nela. Pois reforma agrária é uma luta de todos. A bandeira conduz o povo pra conquistar o pedaço. Meu sonho é ganhar minha parcela. É a minha parcela, criar, aprantar, produzir alimento com fartura, conquistar a terra, conquistar o direito à educação, conquistar uma saúde e uma vida com dignidade. A gente acredita nisso, né? Essa estrutura fundiária, ela se confunde muito, porque no Brasil a questão de que quem tem terra tem poder. Então a maior parte dos parlamentares hoje no Brasil são proprietários de grandes extensões de terras. E também são aquelas pessoas que, pelo fato de terem poder nas cidades, né, de alguma forma influenciam nas indicações dos juízes, têm uma ligação muito estreita com os delegados, com os poderes constituídos nessas pequenas cidades. E aí o que acontece é que a impunidade, ela é muito grande. Primeira dela, a reação do latifúndio, que é muito forte. Tem 504 anos de muita experiência no domínio da terra. Então, não são fáceis de você desapropriá-los. Eles, além da experiência, eles têm muito poder. Poder econômico e poder político. Eles têm governo de Estado, eles têm senadores, eles têm deputados, eles têm prefeitos, né? Eles têm gente no judiciário, eles têm gente dentro do INCRA. Né? Então, eles têm poder. Então, e a reação deles é o principal entrave da reforma agrária. Pessoas que têm muitas terras, e todas essas terras, que era interessante se a gente tivesse um transporte para ir lá olhar, totalmente improdutivas. As áreas que nós consideramos improdutivas são áreas que não cumprem função social, são áreas que não têm produtividade, né, que estão basicamente abandonadas, então não precisa tanto esforço técnico para identificar uma área improdutiva. Então a gente indica essa área para o INCRA. Os técnicos do INCRA vêm, faz todo um processo de vistoria, de avaliações, e ela dá improdutiva, passiva de desapropriação. Mas que muitas vezes quando o INCRA vai lá, aí tem pessoas do INCRA que ainda é cooptado pelo fazendeiro. E aí dá o laudo negativo dizendo que a terra é produtiva. Né? Infelizmente tem esse tipo de corrupção ainda, que o Brasil é famoso nisso. Né? Na reforma agrária, pelo menos, as terras que é feita a reforma agrária no Brasil são as piores terras. Toda terra que o MST indica que tem um grau de utilidade boa, razoável, o INCRA dá produtiva.
Aquela terra que está realmente estragada, que está mesmo, que tem maior dificuldade, aí ele acende as famílias. Então o Brasil é um país muito, muito rico, só que na verdade a terra ainda está na mão de poucos. Nosso inimigo principal são os latifúndios. Depois de que houve, digamos assim, a redemocratização do Brasil, né? Depois que caiu o regime militar, de lá para cá já foram assassinados 1.671 trabalhadores e trabalhadoras, campesinos, e por conta da questão do conflito agrário. Desse total, apenas uma dezena delas é que foram condenadas e estão presas. Porque se fosse um de nós que estava debaixo da lona preta, se tivesse matado um do lado deles, com certeza o companheiro ainda estava preso. É, ele ouviu lá que a cabeça do dirigente lá, da liderança, da militância, vale 20 mil reais. Para tomar cuidado. Ou seja, o grau de impunidade é muito grande. Essas milícias estão se organizando, não é porque existem trabalhadores se mobilizando, não, é porque existe impunidade. As famílias já estavam lá há 7 anos, plantando, né, muita lavoura, e aí o fazendeiro, o proprietário, acabou passando o trator em cima de toda a lavoura, e aí as leis ainda deu prioridade o fazendeiro, né. Mas que o pessoal teve todo um processo, muita violência, despejos. E também a gente, o MST, foi e acabou fazendo uma ação que, vamos dizer assim, foi ruim por parte, né? Que eles, a imprensa coloca o que eles querem, porque nós somos seres humanos, é uma organização nova também, e que a gente erra, não somos uma organização perfeita. E aí a imprensa, quando você erra, aí ela fica jogando para toda a sociedade que nós somos um movimento bardeneiro, somos um movimento de bagunça, mas não coloca o lado bom, né? De tantos assentamentos que a gente já fez nesse país. Quantas famílias hoje já têm sua casa para morar. O movimento sem terra hoje não é um movimento de anjos. Tem coisas boas e tem coisas ruins. Tem pessoas que querem pegar a terra para produzir, criar sua família. Outras já são com interesses, né? Não tem semente. Não tem um agrônomo para acompanhar. Não tem nada. Pega a terra nua assim, sem condições de preparar. Tem orientação, mas é dele, atrasada, que é da enxada. Ele fica desesperado, acaba vendendo. Então nós estamos querendo, na reforma agrária, que o governo realmente faça o seu papel. Dê a terra para as pessoas trabalharem, mas numa concessão real de uso, entendeu? E dê as condições, semente, agrônomo, mesmo que depois cobre. Entendemos que tem que cobrar depois. Mas, no primeiro momento, incentivar o cara a trabalhar. Além da semente, tem que dar um incentivo. Um incentivo. Ele come e bebe, não é? Exatamente. Ele precisa de recursos também, para a saúde, para tudo. Com certeza. Então, se o governo fizer isso, eliminem muito a questão da venda da terra. A grande imprensa, ela retrata o movimento sem terra de uma forma muito, muito negativa, né, digamos assim, muito violenta. E a nossa tarefa é ir nessas comunidades e fazer um debate, né, e explicar o nosso lado, o que, que é uma ocupação de terra, né, como é que essas famílias podem ter uma transformação do ponto de vista social, econômico. Né. Da mesma forma como os trabalhadores que moram no campo pensam e imaginam que nas comunidades só tem traficante, bandido e ladrão, né, que é isso que a imprensa passa, né? Nós estamos na comunidade descobrindo que, né, que isso não é verdade. Né? Tem muitos trabalhadores, né, a grande maioria, né, são trabalhadores, gente que dão um duro danado, né, e que a imprensa mostra aquele lado, né, ruim. E da mesma forma eles fazem esse tratamento com os trabalhadores rurais, né? Então utilizam imagens para fazer uma conotação negativa da nossa organização e de outras organizações camponesas. Então essa é uma forma deliberadamente utilizada para que não haja essa união, essa unidade entre os trabalhadores do campo
e os trabalhadores aqui da cidade. Então, utilizam os meios de comunicação para colocar, para amedrontar e colocar medo para que não haja uma aproximação. E o nosso trabalho nessas comunidades é justamente fazer o processo inverso. Quando o Lula sai derrotado pelo Fernando Henrique no processo eleitoral anterior, a partir daí um grupo muito forte se organiza dentro do partido e começa a controlar o partido e a conduzir políticas de alianças que negam essas bandeiras históricas do partido. Então, o Lula está fazendo no governo, cumprindo no governo os acordos que ele estabeleceu para se eleger como presidente. Tem muita gente que está desencantada assim com ele. Mas eu creio que ele vai fazer a reforma agrária. A gente tem que acreditar nele. Que ele era do povo. Ele era um metalúrgico. Se ele não prometeu que ele não fazer o que prometeu, aí acabou com o Lula. É articulação política, porque o governo Lula em setores estratégicos, da economia, por exemplo, e da agricultura, está sendo ocupado por ministros da elite histórica brasileira, da elite que sempre massacrou a sociedade brasileira. As políticas econômicas nossas e a política de agricultura é o que sempre se fez, é o neoliberalismo total. Então não tem espaço para nós, para a sociedade, para a classe trabalhadora, para os camponeses. Então, o governo Lula, vamos dizer assim, ele tem o compromisso e a tarefa dele é liberar recursos e desapropriar a área. E nós é organizar a gente, que é o que a gente sabemos fazer, né? Quer dizer, está sendo o melhor pagador da dívida externa, uma dívida que o PT, ao ser criado em 1980, defraudou na nossa história de luta. Não pagamento da dívida externa. E nós estamos depositando mais de 30 bilhões de dólares por ano na conta dos banqueiros internacionais e a nossa sociedade sem reforma agrária, sem apoio para a agricultura familiar, sem escolas para todos, né? Sem condições mínimas de dignidade. No Brasil produz, né, a safra passada, produziu cerca de 120 milhões de toneladas de grãos. Então, imaginamos que é uma produção considerada. Porém, o que é essa produção? É soja, milho, a maioria delas. E aí, para onde é que vai esses alimentos? Para exportação. E, ao mesmo tempo, nós temos cerca de 50 milhões de pessoas que passam fome no Brasil. Ou seja, toda essa estrutura é utilizada não para matar a fome do nosso povo, e sim para engordar as vacas e porcos lá na Europa, nos Estados Unidos, Japão e outros lugares. Um grande projeto para plantar todo esse chão, macaxeira, coco, milho, goiaba, arroz e feijão. Banana, uva, manga, acerola, limão e melão, laranja, cacau, guaraná, abacaxi, café e mamão. Ver o Brasil se alimentar e acabar com a desnutrição. Quando a família vai para a terra, ele fica independente, porque ele cria, como ela mesmo coloca, ela planta, vende o excedente da produção para poder comprar outros bens que não produz na parcela. Nós outros MST, nós estamos discutindo cá a questão da cooperação, por cá. Porque a cooperação envolve todos os trabalhadores em todo o processo, desde a produção até na comercialização. A cooperativa não, a cooperativa tem uns que trabalham, outros não trabalham, tem um presidente. Então nós estamos abolindo a questão da cooperativa e querendo trabalhar mais a cooperação. Ô, Catalunha! Anda, Pernambuco! O povo em si acha que a cana é que tem futuro. E não investe na lavoura branca. Planta muito pouco e acha que não tem futuro tu plantar uma quantidade maior de lavoura branca.
acha que lavoura branca não dá futuro, não dá dinheiro, sabe? Por quê? Porque ela não utiliza tanto agrotóxico e é uma coisa que todo mundo pode plantar, que todo mundo tem condições de plantar. Aqui, você quer ver? Aqui. Tá vendo? Ah, a raiz de pin que já tá. Infelizmente ainda assim, no Brasil, nós ainda não temos uma política voltada para aportar apoio de crédito, de pesquisa e de assistência técnica às famílias que fazem agricultura ecológica. De modo que esse trabalho é um trabalho muito difícil, porque a família que começa a fazer agricultura ecológica, ela não tem aonde recorrer em termos de apoio estrutural para mudar mais rapidamente e com mais segurança o seu sistema de produção. Agora, da mesma forma, quando a gente tem o alimento produzido, a colocação disso no mercado também não encontra ainda apoio de políticas consistentes. Aqui é uma região da onde que a soja está se expandindo muito e tomou muito espaço. Então, a grande produção aqui é a soja e o gado, a carne. Em Mato Grosso do Sul tem o maior rebanho bovino do país, 24 milhões de cabeças de gado, contra 2 milhões de habitantes. Então é uma desproporção muito grande. E isso, para chegar nesse patamar, precisa concentrar muita terra, para grandes propriedades de soja e grandes propriedades de criação de gado. Então concentra muito, não ocupa quase a mão de obra, e por isso o povo fica sem opção para trabalhar e sem espaço para trabalhar. E é um estado que não tem desenvolvimento na área da indústria. O estado é um estado rural, vamos dizer assim. Então precisa ter espaço para a agricultura familiar, precisa criar espaço onde o povo possa trabalhar. Nós estamos diante de forças muito poderosas, né? A gente fala muito na Monsanto, mas na verdade ela é uma das multinacionais. Existe um conglomerado de multinacionais, não só no ramo da agricultura, mas esse conglomerado ele atua também no ramo da farmácia, da produção de fármacos, ele controla a produção de agrotóxico, ele controla a produção de fertilizantes. Uma iniciativa como essa da Monsanto, por exemplo, ela traz um perigo e uma ameaça ao patrimônio genético e aos recursos naturais do país. Ela é uma leguminosa, ela está pronta para receber uma gramínea, né? Então, a adubação aqui nós fazemos com a própria planta. Você planta uma leguminosa e daí planta uma gramínea em cima. Ou você planta uma gramínea e depois planta uma leguminosa, né? Então, é esse o cultivo natural, né? Sem depender de estar colocando NPK, que é adubo, né? Então, com a própria planta, nós fazemos a adubação do solo. E é um solo que vai ter muito mais consistência, né? Vai aguentar por muito mais anos, né? Não vai ter problema de salinização, que o adubo químico saliniza a terra, né? À medida que uma multinacional consegue impor a biotecnologia como modo de produção, isso implica imediatamente num regime moderno de escravatura. Na verdade, a leitura que nós fazemos é essa, porque o agricultor é obrigado a assinar um contrato de uso de uma tecnologia e esse contrato impõe sobre esse agricultor uma série de algemas que submete ele a uma condição de escravatura. Todo mundo se endividou no banco, teve que vender as terras, né, vender as próprias propriedades para se livrar do banco e sair. Porque daí nós era obrigado todo ano comprar sementeira, e sendo que essa aqui você pode plantar 10 anos e ela dá igual o que está dando aqui. A Monsanto ela se destaca, não só no Brasil, como no mundo, na tentativa de, através das biotecnologias, controlar a diversidade de sementes e outras espécies dos ecossistemas naturais. A área que eles tinham de milho, eles alegavam que era um milho para teste e tal,
né? Mas nós questionamos isso desde o primeiro dia e por isso ocupamos, porque era uma extensão muito grande. Então, qual é a prática da Monsanto aqui no Brasil? Ela tem a prática de contrabandear a semente, né? Ela contrabandeou a semente da soja aqui para o Brasil, trouxe da Argentina. Então, nós estávamos suspeitando que esse campo de milho que tinha aqui, transgênico, eles iam disseminar aqui no estado do Paraná, que é um grande produtor de milho, para depois, lá na frente, eles dizerem, não, agora o Paraná já está produzindo milho transgênico, então tem que ter uma lei para liberar o transgênico no estado, né? Então, antes que essa roça fosse colhida, nós ocupamos essa terra, né? Destruímos toda a roça, queimamos parte dela, outra parte nós enterremos, né? Para não deixar esse milho contaminar. Aumentou o número de passarinho aqui dentro, né? Porque já não tem o veneno mais para matar eles, né? Aumentou o número de alguns animais também, tipo coelho, tatu, que é um animal nativo aqui do Brasil, né? Porque à medida que não tem o veneno, que não tem essa agressão, né, os animais começam a voltar. Por isso que dentro do MST nós procuramos, né, de fato, dar um tempo para a natureza para que ela se recomponha e consiga, né, no futuro, até alimentar nós de novo. Aqui lá, nascendo. E agora são tudo pequenos. Com a dinâmica da jornada de agroecologia, a partir de 2002, nós conseguimos configurar no Paraná um forte movimento social agroecológico que impôs a criação da lei paranaense proibindo os transgênicos no estado. E isso então também criou um ambiente político favorável para o governo do Paraná ter ações rigorosas e permanentes controlando a dispersão de transgênicos no estado. E o governador, inclusive, bloqueou o acesso à soja transgênica ao porto de Paranaguá, que é o maior porto de exportação agrícola do país. Que o objetivo da produção agroecológica, da produção de semente, também tem o objetivo de você socializar a semente, para que todo mundo tenha acesso à semente e para que nós consiga, né, fugir das multinacionais. Porque o que a multinacional faz? Ela mantém a semente patenteada, para que as pessoas não tenham acesso. A nossa semente não é patenteada, a nossa semente é socializada. Então essa que é a diferença. Nós queremos que todos tenham essa semente, todos tenham acesso, porque essa é a semente da liberdade. Uma semente que não tem dono. Uma semente que faz parte, é um patrimônio da humanidade. Trabalhar dentro dos assentamentos e acampamentos, que é uma realidade diferente das de então, que a gente já conhecia, né? Então, o movimento tem as suas especialidades nessas áreas, né? Que é trabalhar com pessoas já bem excluídas da sociedade, né? Então, para trabalhar com essas pessoas, nada melhor do que pessoas que saíram dentro desse mesmo processo, né? Nos nossos assentamentos e acampamentos, a gente sempre busca trabalhar dentro da necessidade de cada criança, né? Porque a gente vem de uma sociedade totalmente excludente, né? Que exclui as pessoas do processo de formação, que é o caso do Movimento Sem Terra, né? Que a maioria das pessoas que estão nele são pessoas excluídas, ou analfabetas ou semi-analfabetas, né? Então tem todo um processo histórico de exclusão social. Uma grande tarefa nossa hoje é a questão da alfabetização e a escolarização, né? Então essa faz parte da política do MST, tanto quando nós fala nenhuma criança fora da escola, também nenhum jovem adulto sem saber ler e escrever, porque é fundamental para o passo da reforma agrária, com que todos possam ler e escrever. Um diagnóstico de como é que a nossa educação de jovens adultos está hoje, a gente sabe que tem muitas coisas que a gente tem que mudar, mas a gente avançou bastante. A gente tem assim um índice bom de dizer que nossos acampamentos e assentamentos a gente conseguiu fazer com que as pessoas se interessassem e voltassem a estudar. Tu tem que conhecer outros códigos de linguagem, que
que não seja somente a terra, né? Então, esse foi foi uma busca bonita que o movimento faz de resgatar. Assim, ó, bom, você tem tua terra, tu tem tua casa, né, tu tem tua criação, tus animais, mas também tu tem que ter conhecimentos, de tu pegar um livro, por exemplo, saber ler, interpretar ele, né? Na, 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 na. A pedagogia dele, da alfabetização de jovens e adultos, ela é muito bonita, né? Porque ele alfabetizava porque ele achava que aquelas pessoas que eram alfabetizadas, elas tinham uma outra história depois desse processo. Né? E ele se identifica muito com a nossa luta, porque nós também lutamos para que as pessoas tenham uma outra visão de mundo, na verdade. Né? Na educação de jovens e adultos, a gente sempre parte da história de vida do sujeito, né? Do indivíduo participante. Então, aí tu entra dentro da alma da pessoa, né? E aí tu vai ter que trabalhar aí. E ó, o movimento tem essa preocupação a nível de Brasil, né? De que é necessário a alfabetização não só no movimento sem terra, mas no geral, né? Porque as coisas acontecem quando você tem informação, né? E tem pessoas aí com 16 anos que são analfabetos, né? Que teriam que estar na escola hoje. Jovens de 16 anos hoje fora da escola. Então, essa coisa ela é muito forte. Porque tu exclui um jovem da escola, o que que tu quer tornar esse jovem mais tarde, né? O que que tu torna com esse jovem? Porque ele não tem espaço, ele não tem um espaço de educação para ele continuar o processo de formação dele, né? Ele vai buscar outras formas de viver. Então, assim, Paulo Freire, a pedagogia dele também, ela se identifica muito com a nossa, porque ela é de libertação do oprimido. Revolucionario, el espíritu de lucha que te da el MST, digo, no es un espíritu idealista, es un espíritu basado en una realidad, está materializado abajo, 20 años de lucha con miles de muertos, 20 años de lucha con familias que se asentaron, que vinieron de distintos lados con un hambre tremenda y hoy tienen la panza llena y tienen sus hijos gordos, no tienen hambre, tienen una escuela itinerante donde los niños no solamente aprenden a leer y escribir, sino que aprenden a ser personas, a ser seres humanos, a conocer sus derechos. Acabei gostando, depois tive a oportunidade de estar militando no Movimento Sem Terra, né? Tem um ano e pouco que eu estou militando e estou feliz. Gostei, sempre dão bastante oportunidade, uma saída para melhorar de vida. Então, o meu primeiro ideal quando eu vim para o movimento seria conseguir um pedaço de terra para trazer meu pai para cima da terra para ele poder trabalhar, né? Que ele não pode mais ser assentado. Então, daí eu ia acompanhar ele trabalhando e beleza, trabalhar em cima do lote junto com ele. Depois que eu vim no movimento, tive a oportunidade de estar fazendo os cursos, que era a Brigada Silvio Rodrigues. E daí eu comecei, gostei, tem um ano que eu estou militando, estou feliz. Eu agradeço a oportunidade que eu tive no começo, né? E hoje o que eu aprendi eu estou repassando para as outras pessoas. Eu falaria que vale a pena lutar e que você tem que estar organizado e tem que lutar. Porque se a gente quer alguma coisa e uma mudança no país, a gente tem que lutar, que sem luta a gente não faz nada. O que eu posso avaliar assim, das crianças do Movimento Sem Terra, que a gente tem conseguido trabalhar com eles bastante, assim, muito, bastante forte essa coisa assim, do consumismo, né? A gente sabe que pela própria situação financeira das famílias, a gente sabe que os pais não têm condições, a gente trabalha bastante isso, não tem necessidade de, né, essa coisa do consumismo, da própria mídia, na escola mesmo a gente trabalha essas problemáticas com eles, né? E eles têm se demonstrado assim, bem, bem críticos quanto a isso, né? E eu percebo, aí eles também são muito críticos. São crianças críticas que desenvolveram isso, eu acho que ao longo do processo, da caminhada dos próprios pais, né? Então, eles serem críticos e objetivos com
as coisas são muito objetivas. Ela é de grandão, como sou. Ela é de pequenininha, sai da frente. Eu quero ver o tamanho que eu sou. Olha o tamanho que eu sou. Agora eu. Olha o tamanho que ela é. Ali é o de grandão. A minha irmã é lá, ó. Olha a minha irmã. Ajudamos lá a arrancar os milho lá. Verde. Tirar milho verde, tirar milho duro. Milho para os porcos. Outra característica forte neles é o companheirismo. Eles são bastante companheiros, assim. É, não só com a escola, mas com o todo do movimento, né? Eles são revoltados com as situações que no dia a dia a mídia mostra do Movimento Sem Terra. Eles têm esse senso crítico, porque em casa os pais devem discutir, conversar sobre isso, né? Então, eles também trazem isso para a escola. Né? Eles também questionam isso, eles colocam as próprias opiniões sobre o que eles pensam sobre isso. O que eles acham que deveria mudar e tal. De vez em quando eles aparecem com o nariz machucado, mas isso é nas brincadeiras, nas malandragens deles. Mas eles são bem companheiros, assim. Chegou de caminhão, convidando o povo todo pra entrar neste bordão.